Paz e bem, queridos irmãos e irmãs. O evangelho que a liturgia nos propõe para esta quinta-feira é de Marcos, capítulo 12, versículo 28b ao 34. Naquele tempo, o mestre da lei aproximou-se de Jesus e perguntou-lhe: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, a Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre, na verdade é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente, com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Palavra da salvação. Não existe outro mandamento maior do que estes. Como nós ouvimos aqui, perguntaram a Jesus: qual é o primeiro de todos os mandamentos? E Jesus dá a resposta: amar o Senhor teu Deus de todo o coração e de toda a tua alma. Jesus coloca este mandamento como o maior de todos, o do amor. Por quê? Quando nós amamos, com certeza nós iremos procurar somente viver aquilo que importa para Deus, deixando de lado aquilo que o desagrada. Quando amamos, com certeza nós não iremos praticar injustiças, nós não iremos buscar viver de acordo com coisas que o mundo nos apresenta. Nós não iremos, com certeza, também burlar as leis dos 10 mandamentos, porque o amor está acima de tudo. Portanto, queridos irmãos, vamos a cada dia mais seguir este mandamento, que seguindo a ele, com certeza, estaremos sempre fazendo a vontade que Jesus nos pede.